Olá, seja muito bem-vindo aqui ao canal. Hoje eu vou-te levar comigo no que é que eu como num dia. Vamos ter assim receitas giras, saudáveis e principalmente frescas, porque está um calor que não se aguenta. Aliás, eu acho que estou toda a suar já e são tipo... São 9 menos 20 e já estão 30 graus. Já fiz o meu pequeno almoço, que é sempre a mesma coisa, Vili. Quer dizer, é sempre a mesma coisa desde... Para aí há 2 meses para agora? Não sei, talvez. Deixa-me pousar-vos aqui um bocadinho. Pronto, e vamos comer aqui o nosso Vili com granola. Esta granola, eu juro que vos vou partilhar esta receita com vocês. Eu só tenho uma granola filmada aqui no canal, que é a granola de chocolate, também é muito boa. E entretanto, decidi fazer uma granola nova. E já estou a comer desde ontem para testar, para ver se está boa, para ver se tem que ajustar alguma quantidade, mas para mim está ótima, portanto eu tenho mesmo para partilhar com vocês, que é granola com a manteiga de amêndoa e também sementes de chia, fica muito, muito boa. E temos também o nosso Vili com proteína de baunilha, que eu vou deixar também o link na descrição, e uns mirtilos. Pronto, basicamente é isto. Eu vou-vos deixar tudo na descrição, desde onde é que eu comprei o Vili, onde é que eu compro a proteína, onde é que... Não, onde é que eu compro a granola, não, porque eu não a comprei. Mas posso também deixar-vos aqui a receita da granola de chocolate. E depois, olhem, subscrevam ao canal, porque vai sair também, de certeza absoluta, vai sair a receita desta granola, que demora muito pouco tempo a fazer e é mesmo deliciosa. E depois os meus mirtilos, e é isto, que vai ser o meu pequeno almoço. Entretanto, já bebi água, já estou aí a arranjar estratégias para beber água, porque beber água comigo... É assim um bocadinho complicado. Vou adicionar ali uns cubos de gelo, umas cascas de limão, um bocadinho de óleo essencial de laranja selvagem, talvez, na minha água, a ver se a coisa flui e a ver se bebemos água hoje, porque tem sido assim uma dificuldade grande para mim. Aliás, sempre foi uma dificuldade grande para mim beber água. Um truque que eu faço é beber muita água de cada vez, ou seja, bebo um copo grande de cada vez, em vez de estar a ir bebendo, porque senão eu esqueço-me. Eu prefiro beber 5 ou 6 vezes durante o dia água do que tentar beber 15 vezes, porque não vai resultar. Pronto. Entretanto, vamos trabalhar enquanto vamos comer o nosso pequeno almoço, que está muito bom aspecto. Muito bom aspecto. E está mesmo... Esta granola é mais salgada, a outra de chocolate é mais doce. Mas esta também é muito, muito boa. Portanto, agora é hora de comer. Já vim falar com vocês quando comer alguma coisa, que eu acho que vai ser só almoço, mas não tenho a certeza. 11h45, vou fazer o almoço. O almoço tem sido sempre a mesma coisa nestes dias e é uma receita que eu vi num blog. Posso deixar aqui a receita na descrição, mas eu vou partilhar com vocês a receita. Basicamente são ovos mexidos, mas os ovos mexidos ficam tão cremosos e que levam limão, e levam pimenta, e levam sal, e são mesmo uma delícia. E entretanto, eu ontem comprei um pão, fui pela primeira vez ao Mercadona e comprei um pão que eu já não encontrava há imenso tempo. Aliás, já nem me lembro onde é que eu encontrava. Quando eu estava a perder peso, comia muito este pão, mas depois entretanto já fui-me esquecendo de comprar, depois já não me lembrava quando é que encontrei este pão, e agora encontrei no Mercadona e voltei a comprar. E vamos também fazer assim uma saladinha. Tenho que vir aqui ao frigorífico buscar dois ovinhos, também leva tomate. Eu acho que vou buscar as coisas e mostro, porque é mais fácil, mas leva tomate também, leva pimento. É muito bom, é uma ótima alternativa também para pequeno almoço. Caso vocês queiram fazer disto um pequeno almoço, se vocês gostarem de pequenos almoços saudáveis, esta é uma ótima ideia para vocês também fazerem ao pequeno almoço. Vou preparar então os ovos com os tomates e com os pepinos, não sei se tem pepino, mas eu acho que sim, e com o pimento. Vai ficar daqui, tem mesmo experimentar. Thank you.
pronto, vai ser este o almoço. Temos aqui pão, o tal pão que eu estava a falar, que eu acho que não disse o nome, mas é pão de vintas. E porquê é que eu gosto muito deste pão? Primeiro porque ele é praticamente livre de coisas que os outros pães têm, como açúcar, por exemplo, como aqueles corantes todos, portanto... Ele só tem um conservante e é o último ingrediente da lista, portanto, ótimo. E eu adoro pão assim. Estão a ver deste pão? Epá, isto está a ficar, está a deitar muito fumo. Este pão assim que tem este aspecto meio enqueijado. Eu gosto muito de pão assim. Portanto, comprei pão da Vintes. Tem aqui também pepinos. Isto tudo é de lá de casa. Portanto, tirando o pão, tudo isto veio de lá de casa. E o manjericão que veio daqui. Temos ovos caseiros, temos pimento caseiro, temos tomate caseiro, temos cebola também caseira e o pepino também. E pronto, este vai ser o meu almoço. E não sei se vou comer alguma coisa como sobremesa, mas se calhar sim, porque fiz uns gelados muito bons, também já vos vou mostrar. Eu prometo, que esta receita está aqui no canal e vou deixar o link na descrição. Prometo deixar o link na descrição. Mas é basicamente um geladinho saudável, porque estava a ver que o tempo estava a aquecer muito. Então ontem fiz estes geladinhos saudáveis e são tão bons. Não têm açúcar adicionado, são ricos em proteína, são ricos em gorduras saudáveis. Portanto, tudo o que uma pessoa quer. Portanto, esta é a sobremesa de hoje. Agora estou a passar ferro. Coisa que eu não gosto muito de fazer, mas que tem de ser feita ainda por cima com este calor. Mas pronto, a pessoa faz. E depois vamos trabalhar e depois devemos lanchar. Portanto, encontramos a hora de lanche. Combinado? Vamos lanchar, porque já são quase 5 horas. Eu sentei-me e só agora é que começou assim... Comecei a sentir aqui um ratito no estômago, sabem? E eu de repente vi que eram 5 horas. Portanto, vamos lanchar. É super importante para mim respeitar o meu corpo, respeitar as minhas pistas de fome. Mas sinceramente, eu estava tão focada naquilo que estava a fazer que... Pronto, acho que nem senti fome por causa disso. Bem, o que é que nós vamos lanchar? Vamos lanchar um iogurte que ontem eu comprei no Mercadona, que são os iogurtes que eu tenho visto no Instagram, muita gente a publicar, eu acho que foi a Verinha que publicou, mas tenho visto muita gente a publicar e já há muito tempo, entretanto abriu o Mercadona aqui, finalmente, e nós ontem, eu e o Sérgio ontem fomos lá, ver, e qualquer dia vai sair aqui um haul de compras lá do Mercadona, certamente, mas para agora vamos lanchar o iogurte e se calhar vamos comer uma peça de fruta, talvez uma maçã. Para acompanhar e pronto, eu acho que isso vai ser o suficiente porque entretanto o Sérgio vem, em princípio vamos treinar, se bem que eu estou cheia de dor de pernas, portanto eu deixo as escadas assim mesmo, dói-me muito as pernas, pronto. Para agora vamos mesmo comer, vou aqui buscar um iogurte e já vos mostro quais são, quer dizer, eu mostro-vos se eles tiverem o rótulo, porque o Sérgio normalmente tira. Pronto, são estes, estão a ver? E eles pareceram muito bem, os rótulos parecem muito bem, têm mais proteína, supostamente, epá, estava a filmar um bocado lá, têm mais proteína, só têm 68 calorias, e os ingredientes também me pareceram bem, portanto, vamos experimentar isto. Este é de manga e maracujá, também comprei de chocolate, claro, não é? E vou talvez comer então uma peça de fruta, ou então vou comer umas tâmaras com... Ou então posso comer um hummus também. Há tantas opções que uma pessoa nem sabe, não é? Mas se calhar eu vou optar por comer uma peça de fruta, porque ao meio-dia não comi fruta, não é? Comi o gelado. Então, se calhar vou optar por comer uma maçãzinha. Pronto, e vai ser este o lanche de hoje. E pronto, e acho que isto me vai manter cheia depois até à hora de jantar, não sei, vamos ver. Eu já vos venho fazer aqui um update. O jantar não vai ser muito saudável, parece-me. Mas eu já vos venho aqui dizer o que é que nós vamos fazer para o jantar. Já é hora do lanche e vai ser isto. Vamos fazer o jantar. E desculpem só verem o barulho lá de fora, mas está um calor que não se pode. Então temos as janelas abertas para ver se renova o ar aqui dentro. Bem, o que é que nós vamos fazer? Vamos fazer pataniscas de bacalhau. E eu acho que tem ali no frigorífico, temos ali arroz, ou temos batatas e temos massa de ontem. Portanto, vai ser isso o acompanhamento. E eu não sei se ainda vou fazer uma salada, mas se calhar sim. Pronto, e vai ser este o nosso jantar. Vão ser as pataniscas, agora vamos fazer as pataniscas. Não vão ser saudáveis, isto não é uma receita saudável, mas é uma receita muito prática e nós gostamos bastante. E portanto, vai ser isto. Batatinhas, que vai ser para o Sérgio comer. Imensas, imensas pataniscas, que eu não estava à espera de tanta patanisca. Isto mesmo muitas, isto vai dar para hoje e para amanhã. E temos aqui também, isto é massa de ontem, que fiz com... Foi com que amor? Foi com frangos de fado, não foi? Acho que sim.
e tem massa de lentilhas, tem courgette aos bocadinhos, tem também brócolos, tem pimentos, portanto tem assim um bocadinho de tudo, pronto, e vai ser este jantar. E depois para a sobremesa, esta é uma coisa apetitosa. Temos aqui uma pequena mudança de planos e decidimos fazer os nossos mirtilos com banana e com mel. Pronto, e agora vamos comer isto. Tem aqui duas bananas. Não tenho bem a certeza qual é a quantidade de mirtilos, mas vocês podem sempre procurar e fazer também, que é muito bom. Não é, amor? Uhum, é sim, senhora. Pronto, e agora vamos comer isto para a varanda, porque está muito, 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 muito calor. E isto foi o que comi num dia. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Não se esqueçam de subscrever ao canal, também deixar um big like neste vídeo. E agora, lá para fora, está imenso calor. Até ao próximo vídeo.